A Prefeitura de Foz abriu vagas para trabalhar em um programa social. Serão 32 vagas para o trabalho de articulador, pessoa que ficará responsável pelas fiscalizações e acompanhamento das atividades do projeto Craque é Possível Vencer, realizadas aos municípios que aderirem ao programa federal. Ele já está em funcionamento, na verdade, já é possível, né? O programa é um programa que foi criado pelo Ministério da Justiça, né? E nasceu no Ministério da Justiça e pela Secretaria Nacional Antidrogas. Esse programa se estendeu pela União, ele tem nos estados e nos municípios. Foz do Iguaçu é um dos municípios que está pactuado, né? Então, esse serviço ele seria alguns serviços que o município já tinha e alguns que estão sendo agregados agora, que são novos, né, que a gente está ainda criando alguns serviços como unidade de acolhimento infantil e adulto, que não temos ainda hoje, mas devemos implantar. E o CAPS 24 horas, que hoje não temos ainda, mas já devemos implantar também. O prefeito Reni Pereira manifestou interesse em aderir à nova proposta e também em participar do programa desenvolvido para fortalecer o atendimento do CRAC É Possível Vencer. Assim como toda cidade precisa de transformações na assistência social, em Foz essa realidade não é diferente. A pessoa que tinha problema com crack chamava, veio alguém com problema de crack, chamava a polícia. A polícia ia lá, pegava essa pessoa, mas ia fazer o que com ela? Né? Não tinha para onde levar, não tinha como fazer tratamento, até a própria polícia não sabia como atuar nesse sentido. Né? Então, no programa CRAC, a Guarda Municipal e uma parte da Polícia Militar foi treinada para saber como atuar, ou seja, é uma situação de conforme a situação, nem a polícia vai a própria abordagem social, né? Ou o pessoal do consultório de rua para fazer essa abordagem e tentar fazer já uma conversa, um encaminhamento para tratamento, porque não pode obrigar ninguém a se tratar. Das 32 vagas em todo o país, Foz do Iguaçu foi o único município do Paraná a adquirir essa vaga e abrigar o usuário por um tempo de 10 meses. Para participar deste programa, o interessado deve ter formação acadêmica nas áreas relacionadas à ciência da saúde, ciências sociais, humanas e experiência comprovada. Né, na área de ciências da saúde, ciências sociais ou ciências humanas, né, psicólogos, ciências sociais, ou administradores, ou pessoas que têm esse perfil de... particular mesmo, que tem experiência com mediação de coletivos. A pessoa cadastra o currículo por enquanto, aí a partir dessa análise do currículo, até 4 de março agora, a gente vai fazer as análises, as entrevistas. Pelo que eu fiquei sabendo, até poucos currículos, só tem 6 currículos cadastrados até agora, é pouco, né? Para aí, a partir desse momento do currículo, a gente vai fazer a entrevista com cada com as pessoas, para aí definir quem vai ser o selecionado.